Fuxias, tudo bem com vocês? Então, hoje vai gravar um vídeo de escape da prisão, escape da prisão. Na floresta. 99 dias na floresta. Mas aqui não tem floresta. Então deixa lá, que no final da lição. Vou dar um vídeo agora. Eu percebi que esse vídeo chegou que horas pra vocês? Porque a hora pra mim já passou 2 dias. Já são 2h49, gente. Então, gente, a produção também ajuda a falar, porque eu não falo muitas coisas assim, sou muito fã, assim, falando. Viu, gente? Amo esse barulho de fogo. Aquela coisa ficou. Mas é do jogo, tá ouvindo, gente. Essa parte pode ser até de trollagem, porque essa parte quebra. Ai. Essa parte quebra. Depois eu cheguei a página muito forte. Então, por isso. Facilita. Peguei uma bolada na lista. Acho que é tudo bem. Também. Ai, aquele tem nada.
credo, arrotei. Outra educação. Ai, credo, a garota tava encostando a cabeça dela no meu bumbum. Para. Esse cara feioso dela. Eu não sobra pra esse cara aqui. Oxi. Bruxa aí, cara. Deixa eu ver. Gente, eu vou passar aqui já volto pra vocês. Gente, consegui passar. Só beber ajudante. Consegui botar pra produção. Não é sei, né? Calma, gente. No banho do eu sou mais de produção, porque ela não fala mais de direito, sabe? Aí eu me estresso mais. Então ela quer falar. Esse fone aí que ela tá. E também, essa bonitinha vai fazer no canal dela, né? E aí eu ver aqui que eu não sei fazer nada. Foi minha produção que me ajudou. Ai, que bonito. Ué, eu tô bem consegui embargar e tchau.
ajudou, ele sabia não. Era só um bug mesmo, sabe? Como você sabe? Porque ele vai travar bem aqui. É, você tem o ponto. Faz com short e Aracaju. Pra você. Você segue? Se você segue o canal, eu vou lá e sigo. Como é que é qual é o nome do seu canal? Mesmo assim, se você inscrever no canal. Ai, que merda. Não sei controlar. Ah, tá. Precisa de uma. Eu sabia disso, né? Eu vou dividir, porque tá rindo. Fica pra respirar. Fica pra respirar. Peraí, deixa lá, eu volto. Tem que aprender as horas, viu? Já no terceiro, não sabe nem as horas. Olha como que
Que eu vou subir agora aqui, ó. E aqui. Não tem tudo de novo. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau, beijo. Tudo isso pra você. Tchau.